Muita gente compareceu ao Tattersall do Parque de Exposição para prestigiar o segundo leilão do bem da Associação Favos. Além de gado, vários outros produtos estavam sendo leiloados. Tudo doação da comunidade. O almoço foi servido para quem participou. E claro, não poderia faltar a animação em cada lance. 720. Atenção, atenção, vem agora que eu chorar agora, vereador. 720. 1, 2, 30. 30, obrigado, César. Elas valem no mínimo 800. Com o mercado de pita. Atenção, 40. 40, obrigado, 740. A festa tem como objetivo arrecadar fundos para custear transporte de pessoas que estão em tratamento contra o câncer para Barretos. Para o presidente da associação, é um orgulho organizar um evento em que os jataienses ajudaram. Graças a Deus, está indo muito bem. É um leilão que o povo nos ajudou, né? Fez a doação de 280 vezes nós trouxemos para cá. Nós ganhamos mais de 300 vezes. Mas só que algumas ficou sem pegar, então nós trouxemos 280 redes aqui para o leilão. Eu quero agradecer de coração a comunidade jataiense que tem participado junto com a Favos, tem ajudado a Favos a ser mantida em Jataí. Muito obrigado aos doadores, todos os fazendeiros, agricultores que estão nos ajudando. Eu quero agradecer de coração toda a nossa diretoria que tem trabalhado muito para a Associação Favos dar certo. Muito obrigado a todos os diretores da Associação Favos. E eu quero fazer um agradecimento especial às nossas cozinheiras, às pessoas que fizeram essa comida para nós, aos churrasqueiros, né, que é o pessoal lá da Ponte Pedra, os gaúchos, uma carne muito gostosa. Muito obrigado, gauchada aí. Enfim, muito obrigado a todos que participaram para que esse evento fosse tão importante assim para a comunidade Jataí. É, nós estamos com 350 pacientes sendo atendidos lá em Barretos. Então esse dinheiro é para nós dar manutenção na Favos. É o pessoal, é o dinheiro que nós vamos gastar na casa de apoio, é o dinheiro que nós vamos gastar com transportes e é mesmo as despesas aqui da cidade com os pacientes, que a despesa é muito grande. Para a coordenadora de eventos da associação, a participação da população foi essencial para a grandeza do leilão. Graças a Deus, né, está dando tudo certo, né, a gente conseguiu doações de 280 vezes, né, está sendo aí para o público, né, para arrematar. O pessoal atendeu, né, vieram a população, né, para nos ajudar a arrematar o gado. Teve muitas prendas, umas 100 prendas pequenas, né, para a gente intercalar. Os voluntários atenderam o nosso pedido, veio ajudar. E eu quero deixar o meu muito obrigado à população que sempre nos atende, que veio. A Favos não é ninguém sem a população jataiense. A gente resolveu não cobrar o almoço, porque, né, quem doou e quem vem para arrematar vai estar ajudando também. Então, é um pouco que a gente teve para poder oferecer, já que a gente ganhou todo o alimento para cozinhar. No ano que vem, o terceiro leilão do bem. Daqui 2 anos, se Deus quiser, porque aí o ano que vem o outro leilão, que é o leilão lá do Hospital de Barretos. Aí a gente intercala, um ano é a Favos, outro ano é o Hospital de Barretos. O ex-vereador Geovaci Pérez foi fundamental para a criação da associação e também prestigiou o evento. Hoje a população de Jataí reconhece o trabalho que a entidade Favos tem prestado aos nossos jataienses, né? Então foi importante, foi assimilado por todos. A diretoria tem feito um grande trabalho, né, na pessoa do presidente, senhor Ives de Assis, juntamente com os voluntários, que têm ajudado bastante. E é isso aí, os eventos são importantes. Eventos como este aqui é que assegura o recurso para continuar o trabalho em prol da nossa jataiense que busca tratamento contra o câncer na cidade de Barretos. Então é importante esses leilões acontecer e é o segundo que está acontecendo. E realmente é uma marca, né? 270 e poucas vezes, mais as prendas doadas pela população. Com certeza vai, com essa arrecadação toda aqui, esse recurso vai fazer com que será muito útil, né, para encaminhamento das pessoas, para manter a casa de apoio lá em Barretos e para ajudar as pessoas, né, que estão lutando, estão buscando esse tratamento, muitas das vezes não tendo recurso para arcar com alguns exames, arcar com alimentação, remédio. E a entidade está ajudando. E a população realmente reconhece. E somente Deus para retribuir a todos vocês que têm ajudado nesse trabalho da Favos. Quem se dispõe a ajudar, reconhece o trabalho da associação desenvolvido em nossa cidade. Muito bom o evento, muito bem organizado. A comunidade contribuiu trazendo os animais, doando os animais. E o pessoal presenciando aqui hoje, cheio de gente, o Tattersall.
pessoal participando, fazendo os lances, comprando os animais, um valor até um pouco maior de mercado, mostrando que a comunidade unida quer ajudar a Associação Favos, que é muito importante para Jataí e região. Olha, um evento imensurável para a cidade de Jataí, porque o pessoal trabalha, é muito bonito um trabalho desse, feito em prol das pessoas doentes de câncer. Então eu acho que é aplausível todo o trabalho desse pessoal. E a gente convida toda a população de Jataí para ajudar, porque é um trabalho muito bonito e a gente sabe realmente para que está sendo direcionado esse dinheiro para as pessoas que realmente necessitam. Esse é um trabalho invejável da FAVO. É uma organização que sempre está voltada para o bem das pessoas. Então, a diretoria da FAVO, por intermédio do senhor Olives, está de parabéns com o trabalho. Todo ano a gente procura ajudar, né? Da melhor maneira possível. Então a gente está sempre ajudando, independente de leilão ou não, está sempre ajudando.